Ah, eu vim aqui para mostrar para vocês uma planta que eu amo, mesmo sem ela estar com flor. Amo a cabeça de medusa, mas eu fiquei tão tristinho porque cheguei na casa da minha sobrinha, olha, encontrei essa cabeça de medusa. Muito triste, ela muito magrinha. Agora ela já engordou uns 2 quilos. Tá muito bonitinha. Tô dando um jeitinho nela. A minha gorduchinha tá linda. Sabe como é que eu trato elas? Um substrato com Carolina Soy, fertilizante às vezes, ou coloco, se eu não colocar fertilizante, eu coloco humus de minhoca, ou esterco de boi ou de vaca, mas eu dou muita atenção, converso com elas, faço uma drenagem muito boa para elas ficarem bem bonitas. Olha essa aqui, como é que está linda! Muito linda! Mas eu dou muita atenção porque eu trabalho com elas e eu necessito elas bem bonitas. Tá vendo? Elas estão lindíssimas. Às vezes eu tenho até pena de vender. E vendo mudinhas também. A minha mudinha, ela sai por R$ 1,50. Quem quiser comprar, são mudinhas de porte bom. Vou te mostrar uma. Tá vendo? E as mudinhas, para quem revende, é uma maravilha. É só me procurar, tá bom? Um beijo, meus queridos, minhas queridas. Tudo de bom para vocês. Meu likezinho para o canal crescer. E inscreva-se também. E pode falar, pode criticar. Podem me ajudar, eu recebo de coração aberto, tá bom? Um beijo, meus amores.